Galera, eu vou mostrar aqui para vocês um pouco da gravação da música de Patriot. Mostrar aqui o ritmo principal. Fazer assim, deixa eu lembrar. Né? Mostrar aqui pra ver um pouquinho. Esse é o lado direito. Basicamente começa do mesmo jeito, né? E a variação é aqui. Continua aqui na última nota. Vamos lá. Acontece, galera. Esse foi o lado esquerdo. Agora vamos dar uma equalizada básica e vamos ver. Um pouco esquisito quando chegar aqui, né? Fica legal, mas deixa eu testar aqui.
por baixo ainda, com outra harmonia só dele por cima, que vai complementar o instrumento. É bem interessante o baixista trabalhando na harmonia total. Vocês podem prestar atenção na time-lapse, né? Que tem uma versão que eu joguei antes sem o baixo e depois com baixo. Bem, bem interessante. Complemento da harmonia do baixo em cima das o que? Acho que três guitarras, né? São geralmente uma para base, um ou duas para base, dependendo da frase. E quando tem duas guitarras para harmonia, ou então para os pequenos solos, né? Eu coloco um só guitarra para o ritmo. Deixo ela mais um pouco mais pesada, né? E ela segue a música e as duas guitarras vão complementando. Do mesmo jeito, quando eu preciso de o peso do riff e a melodia só para complementar.